Um homem de 23 anos e caiu numa galeria após abandonar uma mochila cheia de entorpecentes. A pergunta que eu te faço é essa. Que conversa é essa, hein, ô Marcos? Olha só, esse jovem de 23 anos, Nico, ele estava na garupa de uma motocicleta. E assim que ele desce da garupa da motocicleta, ele vê a viatura da polícia que fazia patrulhamento ali na região do bairro Esperança. Ele então corre, né? E no momento que ele está ali na fuga, ele cai em uma galeria de aproximadamente 10 metros. Essa galeria fica ali nas proximidades de um córrego no bairro Esperança. Foi nesse momento que militares conseguiram abordá-lo. E pegam ali a mochila desse jovem e descobrem que dentro da mochila tinham 6 barras de maconha. Durante a abordagem, esse jovem disse para a PM que receberia R$ 200 para fazer o transporte dessa droga para um homem cuja identidade não foi revelada. A polícia militar, né, esse jovem, né, por conta da queda, ele sofreu várias escoriações pelo corpo, né, braços, pernas, nas regiões das costas. Ele foi levado para a UPA, a unidade de pronto atendimento aqui no bairro Ipatinga, recebeu ali atendimento médico e assim que ele recebe alta, é levado para a Delegacia Regional de Polícia Civil aqui do município. Eu volto com você, Nico. Correu, tropeçou e caiu. Polícia foi e pegou. Mochila cheia de droga. Meu Deus do céu, não é brinquedo não. Ê, Marcos, paz para o Vale do Aço, Marcos.